festa da democracia, a festa da comunidade afrodescendente, mas que cabe pretos, negros, pardos, todos aqueles que querem, além de curtir um bom show, também comemorar, também para todos nós, o Dia Nacional da Consciência Negra. Como é que é? Vai embora já? Acha aí, pô. Nossa força é uma bombeta, vagabundo e muito louco, careta. Vagabundo, esmortido, bate cabeça. Vagabundo, aqui pegação de lá e de cá. Corre sem crescer os olhos nos outros. Aham. Tem que ter desconto a conquistar a vitória. Pra não ser como muitos que só querem glória. Como lixo que é isso. Mas eu não me intimido, sigo sempre em frente, corro atrás do prejuízo. Objetivo, fazer do sonho realidade, colocar em prática justiça e liberdade. Não desvirtuar, trincar, sem abundo, causa projeto. Aqui hoje eu tô prometo, vagabundo. Que nem tudo é do nosso jeito, direito. Fim dos dias, homem bomba. Palco levando informação doido, revolucionário. Nada foi por acaso, tinha que ser assim. Pensivo, no morro eu cresci, sem meio que minha vida louca. Já vi muito mano cair porque não tem freio na boca. Falo sinceramente, quando lembro de antigamente. Infelizmente, mais um fraco, não quero na nossa banca. Maluco, que é um fracasso. Não basta pegar seu louco, tem que ter. De vida até o pescoço, vou que vou. Sem dar vela, mas aqui mais um soldado, mais um fruto da favela. Favela. Sem merda, se o sistema é um veneno, a favela tem um remédio. É RTET, só quem é. Rap nacional, a favela tem voz ativa. Só mano de resposta, só mano de correria. E todo o pessoal do CPD Negro Sim, também aqui presente ajudando nesta atividade.
Vamos lá, vamos aqui. É com alegria que eu estou aqui nesse 20 de novembro para fazer uma reflexão de quem foi o nosso grande líder. Zumbi dos Palmares foi um dos primeiros a reagir à opressão. Zumbi dos Palmares foi um dos primeiros a dizer: escravos, somos brasileiros descendentes do país, dos países da África. Eu hoje, igualdade racial, conseguimos reunir liderança, conseguimos fazer projetos. E aí, Maria de Marge, Maria Helena, Casa Branca. Olha os abertos, não vejo mais vidas consolidadas diante da morte. Em um novo sentido, corpo sem alma, um desfalque de um crime sucedido. A perdoa dela diante da hipocrisia, que mais um ser malefício, refém da ideologia. O ativismo na imagem que corrompe a reação dos fracos, metamorfose racional julgando. Pra sua paisagem, horizonte, forrado de barraco, a cara do medo de um extremo a outro, acompanhando o relevo. Sofrimento não tem espécie em cor. Condenização, as favelas, as cadeias, as drogas. A revolução tem que ser feita por nós mesmos. Dentro da lista dos culpados que merecem guilhotina. Perto ter nervoso, neurônio monstruoso. De tanto falar, de escudo de puma. Nos traz felicidade e paz. Nos corações dos pais. O que é que matou no se transformar? De que joga juventude na criminalidade. Dor da morte, cura do jabal. Paz, justiça e liberdade. Esse é o nosso ideal. Sem luta não há conquista, só a luta muda a vida. Falo de Cristo, nasci do Enderlei 25. Profanais, agradecer a Jesus, não somos capazes. Amamos o maldito Cifrão, não crucificamos a... Eu lembro, tá? Calil, Miguel Badra, Pojá, muito obrigado, meu. Aí, quem te viu, levou? Isso é pena que é DJ, dentro do peito. Acendeu, se convido, completo, se sente, sem luz. Totalmente, não tá no ruim, tá? É importante, é por um jogador. Esperança, conscientização. 1, 2, 3, 4, 5. Ferra aqui, tô fiel, implementando o trago. Mandará bem na dor, na indignação. Toda luz, isolado, ansiado pela sociedade. Confio, liberdade, tá em todo. Na dor, na indignação. Toda luz, esperança, conscientização. 1, 2, 3, 4, 5. Ferra aqui, tô fiel, implementando. Mortes em alta madrugada, morou? É só você que decide, ladrão. É só você que decide, ladrão. É só você que decide, ladrão. Pode soltar, nego. Essa foi quem te vê, quem te viu. Quem gostou pode aplaudir. Muito obrigado. Odisseia. Primordia. Que a terra seja distribuída. Melhores, dignas, posições de vida. Hoje de pegar carona na tragédia. Atenção, jornalista, revista, TV. Cadê o muito afim de ouvir também, eu quero só dar um recado. Hoje é dia da consciência negra e a data não está presente no calendário apenas para termos a possibilidade de uma data para a discussão dos temas da igualdade racial no país. O país exige política pública, a juventude exige política pública. E a população brasileira quer política pública em favor daqueles que ao longo de anos foram deixados de lado, de um país que de certa forma cresceu em favor de poucos, deixando muitos, a grande maioria, fora do desenvolvimento local. E o que, que nós fazemos? Nós estamos pela primeira vez governando uma cidade. É a primeira vez que a região do Alto Tietê, a cidade de Suzano, elege um prefeito que tem na sua origem a periferia da cidade, a história da periferia da cidade. E isso incomoda muita gente. Isso faz que algumas pessoas, e não são muitas pessoas assim não, mas isso faz que algumas tentem colocar um discurso contrário aos avanços do nosso governo. Mas eu quero dizer aqui a vocês, quando que uma prefeitura, ao lado de um grupo militante em favor da causa do povo negro desse país, organizou um evento dessa grandeza, com a participação de um fórum de igualdade racial de toda a região do Alto Tietê. Exatamente numa data importante como essa,
para nós refletirmos e pensarmos sobre aquilo que é o nosso papel na sociedade. E o nosso governo é isso, é voltado para a periferia da cidade de Suzano. Basta olhar para todo lado, a gente vai perceber que é lá na periferia que está o peso do investimento do nosso governo. É também para a maioria da população que nós estamos aplicando os recursos públicos, fazendo um resgate histórico daquilo que sempre foi uma dívida contra um povo que sempre cresceu para o desenvolvimento dessa cidade, mas que pouco teve em troca na participação do desenvolvimento dessa cidade. Agora as coisas começam a mudar. Importante essa data para celebrarmos a igualdade de direitos que nós tanto buscamos nesse país. Parabéns a todos os militantes do movimento negro. Parabéns a todos que estão aqui. Obrigado, Guarani, pela sua presença entre nós aqui. Tenha todos o meu espetáculo. Valeu, parabéns, um abraço. É isso aí, muito obrigado, Marcelo. Estamos indo bom pra música, uma música. Sucesso nas quebradas, sabem de cor, que eu sou. Que hoje a gente vive
onde eu escrevi. Alegrias e dificuldades que vivi. Pra pôr a rua o som que vocês identificam. Se inscreva, são vocês. E agora vocês gritam. Quem é pelo Brasil? Eu sou. Ei, ei, ei. Quem é a maioria? Eu sou. Os aparelhos não tem mais conceito. Falo em cara, meu aspecto do dia a dia. Respeito é eterno, sucesso é euforia. Sempre presente, ideias novas do pente. Não é preciso estar na frente, mas ser diferente. Tipo fazendo rapente aqui pra que você não se esqueça. Tô curtindo os malucos aqui batendo cabeça. E que roda é mais que pega, caneta, bombeta, jaqueta, escopeta, luta preta, letra perfeita, receita. Eu sou. Eu tô com aras, tinha pé de balas. Pra fazer-se nas baias, eu cumpri suas raias.